Já faz 11 meses que a Simone Rodrigues ganhou um ano de compras no supermercado Statico. No ano passado, ela participou da edição do Balanço Geral nos Bairros, aqui em Nerópolis. Eu peguei os cupons aqui, né, nos postos, na prefeitura, que estava dando. E a maioria foi lá no dia mesmo, que eu preenchi e pus lá. De lá para cá, ela aproveitou bastante, comprou de tudo um pouco. Tudo mesmo. É do sal, o arroz, feijão, tudo. Deu para suprir bastante. Assim como a Simone, outras pessoas também acreditaram e ganharam. Chegou a hora de você também tentar a sorte. E a próxima edição do Balanço Geral nos Bairros vai acontecer aqui na cidade de Nerópolis. Ao lado do Lago Municipal, a estrutura gigante já está quase toda pronta e as equipes trabalham a todo vapor para deixar tudo organizado para te receber aqui no próximo sábado, dia 5 de agosto. E além dos serviços sociais, vamos ter também o sorteio de 5 grandes prêmios. Um caminhão de prêmios oferecido pela Irmão Soares. Um enxoval dos sonhos oferecido pela Enxovais Bem Me Quer. Uma bolsa de estudos EAD oferecido pela Uni Evangélica. Show de prêmios da Nacional G3 e um ano de compras no supermercado Statico. Para participar é muito fácil, basta anotar na agenda que o Balanço Geral vai ser no próximo sábado, dia 5 de agosto, a partir das 8 horas da manhã, no Lago Municipal de Nerópolis. Aí é só preencher os cupons e torcer para ganhar. Os cupons podem ser encontrados nas lojas parceiras, espalhadas pelo estado e na cidade de Nerópolis, na prefeitura, na Secretaria de Saúde, no posto de saúde do setor sul e no núcleo de especialidades médicas. Desta vez, a Simone vai querer o caminhão de prêmios oferecido pela Irmão Soares. Ela quer terminar de comprar os materiais para construir uma casa para a filha. Boa sorte para todo mundo! Não perca a fé, vão lá, participa, que é muito mesmo, é verdade. Até hoje eu não estou ainda nem acreditando que já vai terminar. Mas vou lá para ganhar de novo, em nome de Jesus. Música.